mais um Rock Não Acabou. Eu sou o Luciano Leite. Eu sou o Jonas Pagé. E estamos aqui para falar de quê, Jonas Pagé? Estamos aqui para falar de várias coisas. Assim, não. Estamos aqui para falar sobre a esperada e ansiosa coisa que vai acontecer no final do ano, que é o filme do Star Wars, o episódio 7, perto do Natal. Perto do Natal, e saiu o trailer agora, a gente vai comentar o trailer um pouquinho. Para vocês, porque a gente ama Star Wars. Exatamente. A gente tem que comentar, não adianta dizer, ah, porque fulano comenta, brincando, mas a gente gosta, não tem problema. É, a gente gosta, a gente quer fazer nossa também homenagem aí para o Star Wars, esse trailer maravilhoso. Que saiu, que, pô, tá me deixando chorar, tá arrepiado. Vamos comentar o trailer agora. Então vamos lá. Eu tô emocionado. Não sei. Aí, Lucasfilm. Lucas Skywalker. LTDA. Deserto de Jakku. Jakku. Como é que eu tô indo? Jakku, a gente tem que se acostumar com esse nome. Galera do rock aí, ó, que gosta, mas não tá muito por dentro. Não é Tatooine, é Jakku. É Jakku? Jakumi. Jakku. Já comeu? Jakku do clã. Jakku. Poxa, essa cena é maravilhosa. Ué, esse... Aí vem, tem um... Esse aqui, parece, ó, é uma nave, né? Do Rebeldes, ó. É. Entendeu? E ali é... Aqui é uma pessoa chegando. É a menina. É aquela nova personagem, né? A nova personagem. Que é, acho que é muito foda ela. E tem um destroy aqui, ó. Destroy imperial. Muito do caralho. Caindo na terra. Caindo, povo. Disseram que vai ter um jogo pra explicar esse acontecimento aí. Mas alguma coisa tá acontecendo, né? Aqui tem alguma treta aqui, alguma treta. É, pra ela ir aí e tal. Tem alguma treta rolando aqui. Tem alguma coisa. É. E depois tu vai ver outra cena aí que vai mostrar que tem muita coisa. Aí essa frase... Dá a força é grande na minha família. A força é forte na minha família, tipo, aí mostra a Darth Vader. Aí mostra a Darth Vader, tipo assim, peraí. Aí deixa o cara arrepiado. Agora você vê que, olha, o metal, né, não sei se é metal, é acrílico, sei lá, plástico, derreteu, né? Tá misturado aí, caveira. A caveira Darth Vader com... Com metal. Agora isso aí... Que ele era assim, né? Ele era... Eu não creio assim. Que seja um flashback. Porque podia ser um flashback daquela cena lá do final, que ele queimou e tal. Creio que seja o inimigo esse tal, o novo aí. Com a cabeça de Darth Vader? O novo Sith, que achou a cabeça de Darth Vader no planeta, né? Eu pensei que era Luke. Eu acho que não, porque senão, mas que sentido faz ele achar a cabeça dele? Porque ele já queimou, ele... É. Eu acho que agora você vê que tá uma caveira mesmo, ó, o dente, o nariz aqui, ó, o nariz, né? Tá muito bem ficado. Tá muito, assim, é... Tá massa. Dá pra usar num CD de uma banda de metal. Eu tô achando que Darth Vader não vai aparecer, né? Só assim. É. Ou são espírito, né? É. Ele também diz que é forte no pai dele, né? Na família do pai. E em mim, né? R2-D2. Sujo pra cacete. E aqui é ele, né? Luke. É, ele deve estar no planeta aí. Ou ele tá perto da nave. Ou ele está perto da nave em Jakku? Eu acho que já comeu. Tu acha que ele já está em Jakku? Eu achei que já comeu há faz tempo. Acho que ele está em Jakku. É, sei lá. E eles estão sem nave lá. Nem aquela nave caída pode ser dele, não sei. Eu sei que essa cena arrepia também, porque ele pôs a mão dele ali. É, mostrando a mão robótica. Foi a mão que Darth Vader encontrou nele.
Porque teve dois cortes de mão, né? Teve no segundo e no terceiro. O terceiro terminou. Teve sim, que ele fica assim, ó. Ele fica, pai, socorro. Aí ele, o Gato Bênico vai matar ele. E o Gato Bênico consegue derrotar ele. Mas ele corta a mão de novo. Metálica, é. De novo. Corta a mão que já era... Não, na verdade não, pô. Ele corta a mão do pai. Aí vê que o pai tá com a mão... Metálica, é. Metálica. Aí ele chega igual, como fosse igual a ele. Ele para e... Aí o imperador vê que ele não vai mudar mesmo de caminho e mete raio laser. Raios de trovões. Na minha irmã. Agora, pai, essa é a grande dúvida. Essa espada aí foi quando o Luke perdeu a mão. E ele se perdeu. Esse sabre de luz. Tá confuso porque Star Wars é sempre confuso, assim, sempre mistério. Então, se alguém achou, pode ter achado naquele planeta. Mas aí ela guardou a espada e depois a filha dela foi lá e achou a espada no meio da gaveta, sabe? Uhum. Eu creio que seja isso. Ela pegou a espada, o que deu a espada a ela, entendeu? Alguma coisa aconteceu. Mas como? Se ele perdeu a espada? Não sei. Que é exatamente a espada que aí está muito familiar. É o sabre de Luke, Anakin. Isso. Que Tomeon deu pra Luke. Vamos lá. É mesmo sabido. Forte na minha irmã. Todo mundo. E você também. Aí vê se. E você também, tá falando com alguém, né? Nesse Natal. Olha. Gostei de você fazer isso. Olha, a espada. Olha a espada vindo lá do céu. Vindo pra matar alguém, ó. E ela, de vez em quando ele usa e não usa, ó. Ele dá aqueles flash. Aqueles flash desengonçado, né? É. Ele tá cortando alguém aí. E tá, ele isso. Tá com império. Tá com império. Que agora é outro nome, né? Tá queimando tudo. Tá queimando tudo. Tá. Se brincar também era é nave. Ele é com império. E Jakku. Isso é certeza absoluta. Que o império tá ali. E não, e se brincar isso aqui era nave também, Jakku também. A treta é Jakku. Isso aqui é perto de Jakku. Então explodindo tudo aqui. Isso aí você pode ver ali, tem a base rebelde. Tem uma, aquele negócio aí ali, tem ó. Uma nave aqui. Rebelde não, que agora é os... É a base rebelde. Não, mas agora não vai se chamar mais rebelde. Eles vão se chamar... A Aliança. Não, é... A nova ordem, não. A nova ordem é o... É o outro. Império. É o império. E os rebeldes vão se chamar... A resistência. A resistência. Porque aí dá pra entender que... Isso com isso dá pra entender o quê? Que eles estão resistindo ainda. Isso. Tudo que tá acontecendo. E a outra mudou. Se foi assim, a festa e a outra não foi o fim. E o outro evoluiu de Zubat pra Gobat. É. De Império pra Nova Ordem. De Império pra Nova Ordem. Tipo, o Império se destruiu e virou a Nova Ordem. Isso. Aí você vê que aqui na ponta, ó, aqui, ó. Tá tendo uma. Veio uma nave atirando. A nave Imperial. Imperial. A Nova Ordem. Ela com esse bastão que a gente pode saber. Ela veio uma Tomb Raider. Uma coisa assim, sabe? Ela é dessa guerreira. A bolinha ali, a Jabulani. A Jabulani. E esse cara aqui que é treta, esse cara aqui é treta. Bebê. Bebedor, né? É bebezinho. E você vê realmente que é uma base da. Dá pra ver que ele vai ser tipo o Han Solo da vida. Ela Leia. Pode ser, é isso. É isso que vai acontecer. Pode ser. E essa explosão eu fiquei impressionado. Esse cinema vai ser. Olha. Aí vem o cara usando a força. Não dá pra ver o rosto dele. É uma coisa. Isso aí vai ser segredo até o final. Segredo. Ele tá usando o óculos, nem o teu. É mesmo. Aqui. Aí, tipo, isso aí parece só me lembra, sabe o quê? Vem de vingança, pô. Vem de vingança. Esse negócio aí. Nazismo, essas coisas, né? É. E você. É porque depois de uma. Né, frustrada. De um frustrado ditadura. Tem que botar pra lascar agora. É vira um tipo, quase um fascismo, um nazismo. Aí você vê que as naves estão mais poderosas, né? Parecendo umas aranhas. E ele aqui tá sem capacete. Agora é ele mesmo? Não. Ou é outro imperador? É outro imperador que tá sem capacete, ó. Todo sem capacete aqui, ó. Realmente é uma nova ordem mesmo. É uma ordem quase mística, né? Tá parecendo que são vários darts. É, vários darts, é. Tá vendo? Porque é um negócio todo mundo de preto com, tipo, a gente tá só supondo. É porque acho que eles estão seguindo as leis de. A doutrina de. Do imperador. Do imperador. E era do imperador o quê? Sith.
City. É os caras do meu City, tá ligado? Mas são vários City, mas também a gente pode ver aqui que tem um Stormtrooper preto, né? Preto. Mas a gente não pode julgar. Não, já... é porque eles são pilotos. E aqui são os guerreiros. É. E tô dizendo que esses Stormtroopers não vai ser clones, né? Vão ser pessoas comuns. Então vamos lá. E os clones, eu acho que não deu muito certo, né? Eles estão em posição de sentido, né? Sim. E essa explosão? Olha o cara aqui em cima, ó. O cara voando, velho. Tipo, realmente uma explosão de verdade. Sem reação e tal. É. Não tá muito massa. E você tá vendo que alguém tá tirando de dentro, né? É, então alguém pegou a nave. Parece aquela cena do 1, né? Vamos esquecer o 2 e 3, mas essa cena parece com é, que o 1 chega lá com a nave. Que é a Anakin, vai, se querer, chega lá dentro e tudo. É, sei que ele tá aí, parece que alguma coisa aconteceu com ele. Levou algum choque, ai ai. Parece que ele viu alguma coisa, a realidade. É, né? Acordou, despertou. É, ele tá meio que... É como fosse Neo. Ele tá meio que... Neo no Matrix. Isso é ruim e tal, e... É. E aqui mais um destroyer muito foda, com a nave, essas abertas assim, chegando algum imperador, alguma coisa assim. E com a nave de combate de lado, né? Porque... E com essa navezinha, pô. Tem função nenhuma assim pra dobrar e tal, mas tá muito massa, né? É porque essa de dobrar é carga ou um imperador chegando, né? Com aquela nave maior, né? Esse cara aqui parece pra mim um... É uma mistura de caçador que recompensa com o solo trupa. Ele tipo, é alguma coisa dentro do império que eles querem bem modificado, né? É, pode ser um... Porque a arma dele, ó, tem longo alcance, ó, tem até visão aqui pra ele dar... Pode ser um clone modificado. Não sei o que é isso, né? É mistério. Ele tá na nave, então alguma coisa aconteceu. Será que esse bebê aqui, com essa menina do bastão, e esse cara que despertou, que é um... Ele tá na nave? No caso, a menina do bastão, que a gente devia ter o nome, mas não tem. Certo. A Tomb Raider do Star Wars agora. É. Ela é... Sei lá, que ela pode ser filha de Han Solo. Primeiro ela ligou pro pai, né? Pai! É, tá tendo um treino aqui, ó. Tem, vem me pegar. É, exatamente. E aí o dois entrou de gaiato. Aí. Exatamente. Olha aí. Ela estende a mão pra ele. Venha. E ele está entrando naquela nave de Jakku. Então, alguma treta acontece aí. Tem alguma coisa aí dentro pra ele. Aquela cena de novo. Cara, que a nave entra dentro da... de outra nave... É, só que ele entra pelo cu. E já cu. E é, eita cena linda. Cara, o Stormtrooper todo retado, massa também. Muito massa essa cena, muito massa. Aí tá falando tanto que... Aí tá tão empolgado que aí tá falando mais. E isso aí é pra o cara chorar, né? É, porra, só deixa louco, o Han Solo vai ser um cara. Estamos em filme, né? Estamos de volta, estamos em casa de novo. Porra, é o cara. Também estamos de volta em casa, pô. Também estamos de volta, obrigado. Estamos de volta, graças a Deus. Estamos aqui. Ainda bem que você trouxe Star Wars pra assistir de novo no cinema. E eles não estão chamando Star Wars 7, estão chamando Star Wars The Force Awakens. A força suspeita tudo. Então, também isso é interessante, né? É. Dezembro, no IMAX, 3D, 4D, 5D, 10D, é 20D, porque o já tem aqui no coração. Ah. Esse é o melhor trailer do ano. E esse vai ser o melhor filme do ano. Tem Vingadores certo. Com certeza, esse é o filme mais esperado. Mas tem Vingadores também, mas aí... Tem Vingadores certo. Ele já esqueceu de dizer curta. Nos siga, se inscreve. Dá like. Curta. Se inscreve, se você curtir, se você nos seguir aí no Facebook, no Twitter, tudinho, o que acontece com a gente? A gente vai pra onde? A gente vai fazer mais vídeo, pô.
Mais vídeo aí. E a gente vai. Chewie, we're home.